No Mark episódio disse que anterior. temos uma fogueira e não faço a mínima ideia do que esperar. Nossa. Eu tô com muita ansiedade. Tem uma do que vai fogueira, rolar, não tenho a porque mínima eu ideia não do que sei o que esperar. vai acontecer nessa ilha. Uma fogueira, né? Ok, a gente tá na primeira fogueira. A fogueira tá aqui por uma razão. Tirar vocês do barulho e da distração de tudo que tá acontecendo na vila de vocês. E é aqui que vocês vão falar e ter uma ideia de como a experiência das suas namoradas tá sendo na ilha. Tá bom. Javen, o que você tá sentindo? Eu sinto falta da minha namorada, de verdade. Mas eu tô lutando, vou passar por uns desafios aí e é um ambiente diferente. Com certeza diferente. Saca? Muita coisa que eu tô fazendo eu acho errado, mas estando com outras mulheres é estranho, é sim. Mas eu tô me abrindo aos poucos. Ele tá se abrindo. Bom, é um processo. Pegaram 3 caras bonitão ali e o caduco do tiozinho atrás, que é humilhado pela namorada desde o primeiro minuto que sentou aqui. Eu tenho momentos das suas namoradas pela experiência delas na ilha. Tá legal? Agora, meninos, é fácil esperar o pior, mas vocês têm que lembrar, vocês não sabem o que aconteceu antes. Peraí. Eu tenho momentos das suas namoradas na ilha. Ele vai mostrar dedo duraço assim mesmo. Vai pegar uns vídeos e vai mostrar. Antes ou depois do que vão ver. Eu vou mostrar esses vídeos Nossa, e vocês vão escolher se vídeos. querem compartilhar entre vocês ou assistir com fones sozinhos. Vocês estão prontos? Sim, pronto. Evan, vamos começar contigo. Fechou. Tá? Eu tô com esse tablet e você vai dizer se quer assistir sozinho ou quer compartilhar. Eu vou compartilhar. Tá legal, vamos lá. Que é isso? E aí, estão comigo? Certeza. 100%. E é isso. Sem problema. Compartilhar, tá maluco. Tchau, meninos. A gente fala das árvores depois. E aí? Tá. Tá tudo bem? A gente fica por ali? É, de boa. Você bem. guia. Eu vou te guiar. Isso que um líder deve fazer. É. Você já foi na piscina? Não fui não. Mal posso esperar. Vem cá, você Que sabe isso? nadar? Que desespero, Claro que cara. eu sei. Ok. Eu sei, eu amo nadar. Que Então é você que vai desespero. me salvar. Que Pois desespero. é. Um brinde a essa cara- aventura. Ó, É isso aí. ó. Vem cá. Ó, vai aparecer ele bolado e o cara rindo atrás. O cara rindo atrás. Você sabe Ó, nadar? Claro que eu sei. Ok. Eu sei, eu amo nadar. Então é você que vai me salvar. olha lá, rindinho lá É. atrás, ó. Rindinho. Rindinho bem quietinho atrás. Um brinde a essa aventura. Saúde. Isso aí. A dele só vai ter ela falando mal do cara. Olha lá, a risadinha. Não O que você para viu, de Evan? rir, Como velho. se sentiu? Eu me sinto um pouco incomodado, na verdade. Mas é isso que a gente escolheu fazer, não é? Que esse e eu entramos de cabeça, 100% nisso aqui. Prontos pra passar por esse processo. E eu espero que eu não fique completamente desorientado vendo esse tipo de coisa. O cara rindo atrás que não se segura, calma. cara. Não se Você segura tá pronto? atrás Pronto, de rir, velho. vamos lá. Sozinho ou em equipe? Não se segura de Equipe, rir. Olha sem lá, dúvida. você mordendo. Obrigado. Suporte, preciso. Tá legal, time, tá aí. Vai. É, sou fora, vê Então, sozinho essa você ama porra. o Cal e eu entendo, ele é seu homem ou tanto faz, mas ao mesmo tempo tem muita coisa que você ainda quer experimentar. E eu Nossa, jogador caro. acho que você tá se prendendo pra experimentar algumas coisas. É, o meu relacionamento com o Cal é tipo o meu primeiro amor. E eu acho que pra mim, na verdade, eu quero entender se é pra ser pro resto da minha vida, sabe? Se você tá se questionando sobre seu relacionamento e você tá aqui, essa é a resposta. O seu relacionamento não tá 100%. É, eu concordo. Eu concordo. O que você achou? Eu, sinceramente, tô aliviado. Eu pensei que ia ver outra coisa, então me sinto estável. E você foi o primeiro amor dela? É, Então, eu ouvi um pouco do vídeo dela questionando como você sabe se isso é o certo? sim. Isso te incomoda? Isso não me incomoda. Ela me perguntou O que é o treta amor, boy e eu perguntando se os expliquei relacionamentos o tem que que o estar amor 100%. é. Só que arruma treta, né, o treta Ela boy. me disse como ela se sentia. Pois é, né? Ela Tem nunca que tá se sempre- sentiu assim com um homem. E O pronto. delírio do 100%. E eu me senti confiante, como isso pareceu. Foi bom ouvir. Eu consigo lidar com isso. Tá legal. Javen, você é o próximo. Equipe ou sozinho? Equipe. Tá legal. Bom, vamos lá. Animada pro nosso encontro amanhã? Eu tô animada pra sair dessa Não? casa. Tá animada igual quando você me escolheu? Tipo, eu tô vendo que você tá bem É, na sua, eu sei. sabe? Então você acha que talvez você pode ser julgada porque tá num Com relacionamento? certeza, sim.
Nossa. O que você achou? Eu vi minha namorada tentando se abrir, eu acho que pra Nossa. Meu Deus. conversar, quase um eu acho que é crime, um né? pouco difícil pra ela. Mas eu quero que ela se abra. Estamos aqui pra experimentar e eu quero que ela se divirta. Então, na verdade, esse foi um ótimo momento pra você assistir. Foi muito bom. Eu vou perguntar pra vocês, meninos. Muito bom. Vocês sabem que elas também vão ver momentos de É vocês. tão chata Sim. que não teve vídeo Eu dela. tô com medo disso. Alguma coisa pra se arrepender? Ai, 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 ai. Essa aqui, ele vê ela ali toda retraída e ela vai ver ele no carrinho lá. No carrinho com a outra, pulando na grama, rolando. Ela num iate com bebida e coisa, não teve nada. Eles jogaram ele no meio da grama e ele conseguiu ficar rolando com a guria lá. Eu não sei, mas eu sei que provavelmente eu tive uma noite amigável. Muito bom. Eu posso ter preocupado ela por causa do meu passado. Mas eu espero que ela possa passar por isso. Ela vai tentar ser madura e se divertir e curtir a experiência. Tá, vamos ver outro vídeo. Bora, Johnny. Espero que não esteja guardando o melhor pro final. Guarda. Tá pronto? Nasci preparado. Equipe? Equipe. Tô com um pressentimento. Talvez eu precise de um inalador. Ele não é tão machão. Sabe como é que é? Eu odeio dizer a palavra machão. Tipo, eu gosto de fazer as coisas ao ar livre. Veio proativas. como? Se a gente Veio tiver como? filhos, eu quero que ele esteja preparado pra ensinar Veio aos nossos como? filhos Veio todo como? tipo de coisa. Cicatrizes. Amassado já. Amassado. De ter filhos. É, nem uma surpresa, né? O quê? Olha. O nosso Jared Leto aqui, O que você achou? da Cracolândia. Assim, pô, claro que me incomodou, né? Isso foi uma coisa que ela disse pra mim no passado. Ela quer que eu seja um homem alfa. Eu falei pra ela desde o início que eu não sou assim, não. E quanto mais ela fala isso, ela se preocupa, né? De eu ser um bom pai. E na moral, eu acho que eu vou ser um ótimo pai. Isso vai sem ser. dúvida é uma coisa que me incomoda. Dela ficar repetindo isso. Eu acho que essa separação e essa experiência vão fazer ela perceber que ela tá me testando pra realmente ter certeza. Eu acho que já deu por hoje, né? Podem voltar pra vila de vocês e eu vejo vocês depois, tá Obrigado, legal? Mark. Até mais. Até mais. Cara, agora vai ser muito bom. Vamos nessa, vamos pra A casa. Kate disse Ele é o que único eu não seria sincero, um bom pai. E eu fico imaginando por que ela tá comigo se ela pensa assim, cara. Amizades isso dói sinceras. pra caramba. Amizades sinceras. É uma coisa que me faz olhar pros problemas que nós temos, né, pra nossa relação e descobrir se ela é de fato a mulher pra minha vida. Cara, agora vai ser muito bom. Aquela. A guria em choque lá. Só que, cara, eles pisaram muito na bola com isso aqui, tá ligado? Eles pisaram muito na bola. Porque não aconteceu nada e eles já fizeram essa fogueira. E mostraram os vídeos. Aí a próxima vez, os caras não vão fazer nada com medo que, pô, vai mostrar o vídeo de novo, tá ligado? Tinham que puxar essa do vídeo só quando o caos já tivesse instaurado, tá ligado? Beijou na boca, pô, não sei o que, pegar e mostrar o beijaço na frente das meninas, fazer toda uma confusão ali, pô, é isso que tinha que acontecer. Agora os caras não vão mais fazer merda, tá ligado? Beleza, o que vocês acham que vai acontecer? Ah, sei lá, eu eu acho que eles vão estar eu tô lá. achando que os meninos vão. O Mark mencionou que vamos na fogueira hoje. Eu realmente não sei o que esperar, eu não sei o que eu vou ver. Eu tô me sentindo muito, muito ansiosa. A gente não sabe se ninguém se pegou ainda, calma. Com certeza a fogueira me faz ficar ansiosa. O Mark disse que às vezes nessa jornada nós vamos ver alguma coisa que talvez a gente não goste. E é muito difícil se preparar pra isso. Oi, meninas. Oi. Bem-vindas. Obrigada. Como você tá? Ótimo, tô indo bem. Tô feliz em ver vocês. Bem-vindas à fogueira. Essa é a sua primeira fogueira. De E a salto, gente né? vai se encontrar aqui de tempos em tempos. Deixa eu explicar o que é isso pra vocês. Aqui é um lugar onde vocês vêm pra conversar o que tá acontecendo com vocês, compartilhar suas experiências e ficar sabendo o que os seus namorados estão Já tá fazendo chorando, na ilha. já tá chorando, já tá em choque. Já tá em choque, já tá chorando a outra lá. E aqui que vocês têm as respostas. Eu tenho vídeo pra vocês 4 dos seus namorados Nossa. em certos momentos ou encontros que eles tiveram aqui na vila deles. Nossa. Ai, tá ansiosa, né? Todas estamos ansiosas com Vocês estão isso. ansiosas, é? Vocês acharam que Nossa, poderia sim. ser isso? Ai, eu tô confusa. Eu não sei se eu quero ver. Porque eu tô curiosa, mas a ignorância é uma dádiva. Entendi.
Sherry, Oi? você é a primeira. Você pode assistir isso com o apoio das meninas ou pode assistir isso com fones de ouvido. É a sua escolha. Com certeza eu vou compartilhar com elas. Ok, É. ótimo. Nossa senhora. Nossa, velho. Olha o vídeo que eles pegaram. Olha o vídeo que eles pegaram aqui. Nossa, obrigado pelo sub.